2017 promete. Espero que seja bom. O que você acha? Came from the darkest regions, wrapped in a cloak of light. Minus and focus eyes, I'm trying to get my homes right. Throw my house aside, I find them out of sight. Eu vi você por dentro! Partiu Goró! Onde estamos? Bem-vindos ao 76º Jogos Vorazes. Bond. James Bond. Megapix. Somos feitos de grandes sucessos.